E pessoal, tinha um barulhinho na suspensão aqui. Aí eu tava olhando, né? Peça mais comum de se estourar, né? Olha a bieleta como que tá. Aqui de baixo até que não estourou não, mas em cima aqui, ó, já estourou a coifa de proteção, né? Aí pra ver se realmente era ela, o que que eu fiz? Coloquei uma alavanca, né, aqui, né? Fiz força nela puxando pra cima, né? Que aí força a bieleta. E aí segurando nela aqui, ó, na hora que eu faço força pra cima, eu sinto um tequezinho muito levinho, né? Mas é a folguinha que tem, que essas bieletas dão, né? Então, vamos trocar elas. Aí pessoal, a nova tá no lugar. A antiga, ela tinha encaixe 17 na parte de baixo da bieleta. Que é aqui, ó, nessa ponta onde vocês estão vendo meio quadradinho ali, encaixa uma chave 17, né? E não tem na ponta. E essa daqui já, da Axios, já tem uma Allen, né? Um sextavado interno de 5 mm. Aí dá pra colocar a chave por dentro, né? E a chave por fora e a Allen por dentro para segurar ela para não girar. Agora vamos para a próxima roda. Pessoal, trocado, bieleta nova. Eu fiz o teste colocando a alavanca ali e não tem nenhum joguinho agora, dos dois lados feito, né? E aí o motor dele, beleza. Agora é só baixar e tá pronto. Aí não é muito difícil, mas dá um trabalhinho, né? Então, beleza, é isso aí. Se gostou, curta, compartilha aí. Valeu!